Bem sabe, eu sou rapaz de bem. Minha onda é do vai e vem. Pois com as pessoas que eu bem tratar, qualquer dia posso me arrumar. Vê se mora no meu preparo intelectual. Eu trabalho a pior moral, não sendo a minha apresentação. Meu dinheiro só de arrumação. Eu tenho casa, tenho comida, não passo fome, graças a Deus. No esporte eu sou de morte, tendo isso tudo eu não preciso de mais nada, é claro. Saru do sol vem me trazer calor, luz da lua vem trazer amor. Tudo de graça, natureza, natureza dá. Pra que eu quero trabalhar? Pra que eu quero trabalhar? Pra que eu quero trabalhar? Estudei clássico, pequeno clássico. Eu, em 52, já fazia alguma coisa que mais tarde eclodiu na Bossa Nova. Não, o Tom eu conhecia como colega de trabalho. Ele trabalhava numa boate, eu noutra. E o nosso som se identificava, né? Por isso que a gente procurava um ou outro. João gostava muito do que eu fazia também antes. Carlos Lira gravou Rapaz de Bem, uma gravação em que ele, o Baden Powell, não era conhecido, também acompanhava ele. Então a minha participação é totalmente, não um líder, mas um inspirador.